Uma ruína do velho mundo. Deve ser a que eu ouvi falar. O que será que tem dentro dela? Beleza. Vamos explorar a área. É uma espécie de dispositivo. E precisa de energia. Uma bateria. Essa não, ela tá descarregando bem rápido. Pronto. A energia voltou. Uma espécie de alavanca. Para que ela serve? A alavanca controla aquelas luzes antigas nos trilhos ali adiante. Tem uma caixa aqui. Thank you.
preciso ficar mais longe primeiro. Lá vamos nós. Melhor tentar de longe. Isso pode ajudar. Acho que isso é um elevador. Tá funcionando. Tem uma relíquia dentro da torre, mas como eu entro lá? Tá. Pra onde agora? Que brisa boa!
uma caixa. Talvez seja útil. A relíquia que eu vi na torre deve estar mais acima. Preciso subir até lá. Lá se vai. Beleza. Acho que tô quase lá. Consegui. O que é isso? De acordo com esses dados, isso aqui tem alguma relação com Las Vegas. Talvez seja uma boa ideia voltar lá. Boa! Um depósito de verdrilho.